Salve a tutti, salve a tutte. Oggi siamo a Moita, siamo dall'altra parte del fiume, quindi abbiamo lasciato Lisbona per fare un giro molto molto particolare. Saliremo su un'antica imbarcazione del Tejo, quindi del fiume Tago, e navigheremo. Che dite, salite con noi? Andiamo! È una vivace cittadina fluviale che dista circa 39 km da Lisbona. Lo sviluppo di Moita è indissociabile al cabotaggio, un'attività che convertì Moita in una terra di passaggio e un importante nodo che collegava il sud del Portogallo con Lisbona. O Varino, o Boa Viagem, letteralmente il buon viaggio, è una barca tradizionale la cui origine si perde nel tempo. Le uniche informazioni che si hanno di questa specifica barca è che fu costruita nel 1900 e che si chiamava Marechal Saldanha. Questo è il nome registrato nella Capitaneria di Lisbona. Recuperata tra il 1980 e il 1981, è un progetto dedicato alla preservazione della storia, tradizione e cultura della navigazione sul fiume. Prima di salire a bordo abbiamo intervistato il maestro João Gregorio per conoscere il suo legame con il fiume e la barca. Bom dia, portanto, é sempre um prazer, e além de um prazer, é um privilégio quando nós realmente dizemos aquilo que sentimos em relação a esta grande causa, que é a causa dos barcos tradicionais. Portanto, ao falarmos destes barcos, logicamente que estamos a falar da história do país, da nossa cultura e da nossa própria identidade. O que nos apraz bastante, nós realmente passarmos a mensagem à malta mais nova, porque isso já foi feito connosco. Portanto, as pessoas do Barreto Preto realmente tiveram essa grande preocupação de passar a mensagem. Tudo o que se passa neste parque, podemos agradecer realmente ao fragateiro, ao homem do barrete preto. Portanto, foram pessoas realmente pé descalço, pessoas fracos recursos financeiros, mas pessoas de muito trabalho. Portanto, era um trabalho feito à base de força braçal, era um trabalho realmente, no bom sentido da palavra, um trabalho de escravo. Era um sofrimento, além de trabalho, era um sofrimento pegado. E depois tem outro pormenor importante que tem a ver realmente com a vivência de bordo. Nós estamos sempre em contacto com a natureza, portanto, apanhamos bom tempo, apanhamos mau tempo. Tínhamos que ter uma série de conhecimentos próprios nestes barcos para chegarmos sempre a bom porto e em segurança. Portanto, isso apraz-nos bastante. Nós ainda hoje praticamos as mesmas manobras, as mesmas artes, os mesmos barcos. E depois, porque estou a dizer também as mesmas pessoas, eu estou a falar convosco, mas o sangue está a correr nas veias, porque o meu avô materno era maroteiro, trabalhava na salina. O meu avô paterno era fragateiro, portanto, no fundo, sirvo um bocadinho também um bocadinho daqui dos meus avós junto a mim quando estamos realmente a desempenhar esta tarefa, que é uma tarefa gratificante. Portanto, nós damos a conhecer a nossa história, como já disse, a nossa cultura e a nossa identidade. Podíamos para o Brasil, a bordo das caravelas, e para a Índia usávamos o pincel. Um progetto dedicato alla preservazione della storia, delle tradizioni e della cultura riberigna, ovvero del lungo fiume. Il comune ha anche deciso di candidare a patrimonio culturale e materiale dell'umanità la costruzione navale in legno, praticata nell'ultimo baluardo di quest'arte in Sarrillos Pequenos. Prima di lasciare Moita, non dimenticate di andare alla ricerca del famoso pannello di azulejos, che rappresenta Nossa Signora da Piedade del XVIII secolo, e nascosto dietro una finta finestra. Bene, spero che questo viaggio nella barca tipica a Moita vi sia piaciuto. Ora non mi resta che salutarvi e dirvi ciao, alla prossima!